No último episódio de Raftcraft, nos desejem sorte. Vamos lá. Então, digamos que eu andei muito, muito mais do que vocês podem imaginar. E eu não tô achando nada. Aqui não é um local pra gente vir agora. Aqui é o caminho que a gente tem que seguir com o helicóptero para ir até a civilização. E cá estamos, nível 30. Peraí, é ali? É ali? O que é aquilo? Espera, aquilo ali é uma usina de petróleo. Tá, aparentemente tem muitas coisas pra gente olhar aqui nessa estação de petróleo. Mas vamos começar pelo menos subindo nela e ver o que a gente tem aqui à nossa disposição. Ó, tem barril da água, todos são vazios. Coolant, o que é isso? Isso aqui é uma máquina. Ó, tem uma bateria aqui, isso aqui é uma máquina. Provavelmente deve ser a máquina que usa pra extrair o petróleo, né? Tá, pera, ó, e aqui dentro, o que tem aqui? Mano, tem várias máquinas alta voltagem. Usa duas baterias. Tem uma caixa de fusível aqui. Isso aqui usa água. Mano, o que é isso tudo? Aqui tá vazio. O que é isso? Tá, aparentemente isso aqui parece uma hélice de helicóptero, aquela parte de baixo dele. Aqui tem peças que a gente pode utilizar pra gente fazer o nosso próprio helicóptero. O problema é que eu acabei por não trazer a nossa chave de fenda. Vou ter que buscar ela, mas tá tudo bem. Pelo menos agora a gente vai ter uma noção do que tá acontecendo aqui. E olha, olhando todos os materiais que a gente vai precisar pra fazer o helicóptero, as duas únicas coisas que não tem como fazer, a gente achou nos destroços aqui. Então a gente vai ter que voltar aqui buscar mesmo. Se bem que se parar pra pensar que já tem um heliporto, né? Vamos trazer o helicóptero até aqui. Ah, não vai dar, né? Como que eu vou carregar um helicóptero para não pensar? Bom, vamos para casa buscar a chave de fenda e a gente volta aqui então. Tá bom, estamos aqui em casa. Agora é só descobrir aonde a gente guardou aquela chave de fenda. Aqui, ó, achei. Ó, já temos o motor, a chave de boca, o martelo, os painéis de vidro. A cadeira a gente pode usar essa aqui, né? Mas por enquanto não, por enquanto vamos voltar para lá para a gente poder pegar aqueles recursos do helicóptero que a gente havia achado. Agora vai ser mais importante isso. Boa, estamos chegando já de novo aqui. Deixa eu estacionar aqui meu barquinho. Tá, a gente só precisa pegar aqueles recursos ali então. Eu fico me perguntando, será que tem mais alguma coisa daqui que a gente pode usar pra gente? Tá, eu acho que talvez... É, eu não precisava ter ido pra casa. Era com a picareta que eu tava... Ah, pronto. Eu quebrei mais do que eu devia, eu tava com medo. Bom, mas tudo bem, conseguimos essas duas partes do helicóptero. A parte boa é que ele já tem a chave de boca aqui pra caso precise. E daqui, será que não tem mais nada que a gente vai precisar? Nossa, que doideira, né? Gente, olha isso daqui, o cano de estação de petróleo. Que doideira. Bom, eu acho que as poucas coisas que a gente precisava daqui, a gente já conseguiu. Vamos pra casa garantir a nossa sobrevivência. Mano, gente, é sério. Eu mal posso acreditar que se tudo der certo hoje, a gente vai poder ter mais uma chance de ir pra casa. Eu espero que hoje dê certo. Se você acredita que hoje pode dar certo, deixa o gostei e se inscreve no canal pra esse episódio especial de Raftcraft. Bom, faltam algumas coisinhas ainda pra fazer, mas uma delas, que é o prego, eu consigo fazer já. Ó, só pegar umas pepitas de ferro aqui na bancada de trabalho e fazer tudo em prego. Prego já foi. Uma outra coisa que eu queria fazer é, além de fazer o helicóptero, fazer as pouquíssimas missões que falta, porque vão agregar pra gente nisso. Daqui a gente já fez tudo, daqui a gente fez tudinho também. Eu acho que faltam apenas essa do mais ferro, do moedor, do baú e essa da árvore. Vamos fazer essa da árvore aqui, porque a gente vai pegar os recursos que a gente vai precisar pro helicóptero já daí. Tá, pra conseguir fazer essa missão, eu vou precisar de fazer um cajadinho de ferro com pepitas. O cajadinho de ferro, ele vai ser bem útil por duas coisas. Uma, é que ele é uma das missões. Duas, é que graças a ele, quando plantar a árvore, a gente vai conseguir, além de maçã, o bicho da seda, que é a nossa grande missão aqui, olha. Eita, pelo... Ó, o bichinho da seda já veio. Só colocar ele na folha agora e esperar. Enquanto isso, eu já vou tirando essa aqui, porque veio uma árvore levemente maior do que eu queria. Bom, como vocês podem ver, após eu colocar o bichinho da seda aqui na árvore, ela começou a ficar assim, toda branca. Agora, eu pego uma tesoura aqui e recolho essas folhas. O legal do bichinho da seda é que quando a gente quebra essa folha aqui, olha... Ela dropa linha. Então essas folhas é basicamente uma maneira de conseguir linha no Minecraft. Aqui no nosso caso, a gente não precisou, porque a gente teve muita sorte já com linha, pescando várias. Então não precisamos. Mas era um grande adianto caso precisasse. Mas olha, eu descobri um jeitinho legal de conseguir as maçãs que a gente tanto precisa. É só pegar as folhas aqui, peneirar as folhas dela. E a parte boa é que a gente pode fazer isso infinitamente até vir as 10 maçãs que a gente precisa. É só plantar mais uma árvore toda hora e pegar mais folhas. E olha como é facinho, já tem 4 maçãs aqui. 5, 7, 8, 9 e 10. Tá lá, prontinho. Ó, veio até uma maçã dourada.
A chance era de 0,1% e a gente conseguiu. Bom, vamos pegar as recompensas aqui, né? Agora só falta essa do moedor e essa do mais ferro. Que é só pegar o ferro que a gente tiver e colocar ali. Fácil também. Eu tava dando uma olhada aqui na missão do moedor e eu acho que é até um pouco mais fácil do que parece. Olha, cobre. Pode ser 5 minérios de cobre. Eu tenho esse aqui, não tenho? Vamos fazer com ferro primeiro. 1, 2, 3, 4, 5. Vou testar aqui. Que ideia bom que a gente já pega todos os minérios que a gente vai utilizar na hora de criar o nosso helicóptero. Ó, o moedor tá aqui. Vamos ver como que funciona. Bom, depois de muito tempo tentando entender como usava esse moedor, eu descobri, não dá pra colocar ele na jangada, mas... na mesa dá. Bom, pelo que eu entendi, funciona assim, ó. A gente coloca o minério que a gente quer e depois fica girando pra moer. É, pelo menos é o que eu espero, né? Que agora eu tô bem em dúvidas. Não, ó, o primeiro ferro pulverizado aí, ó. Já tá vindo. Ah lá, ó, o ferro pulverizado já foi. Deixa eu colocar ele nesse bolzinho aqui que fica bonito. Ó, deu uma olhada aqui e a gente tem praticamente tudo pra fazer. Vou ter que esquentar uns níqueis aqui porque a gente não tem ele esquentado ainda. Enquanto esquenta ele, a gente vai fazendo os outros minérios. Mas eu vou mandar o papo. Eu tô muito feliz que a gente finalmente vai fazer o helicóptero e vai poder tentar sair daqui agora de uma maneira mais segura, né? Eu sei que agora é só andar para aquele lado infinitamente com o helicóptero que tudo pode dar certo. E olha quanto peixe a gente conseguiu aqui. Se faltar algo, é bom que a gente já vai ter. Ó, tem lula, tem água viva, ainda tem mais isca para pegar. Ó, cobre já foi também. Agora vamos fazer os ouros. Vai lá, Aurinho. E aqui, já esquentou o níquel? Já, boa. Deixa eu guardar essa comidinha aqui para caso precise depois. Não tem se colocar o níquel aqui. Ah, não dá. É só um tipo de item por vez. Ai, ai, tô feliz. Vou poder usar uma roupa que seja rasgada pra variar, né? Não, mas imagina um helicóptero falha. Tá, ouro já foi. Bom, estamos no último minério. Na real, vou pegar aqueles ferros pulverizados. Dois gravetos. Deixa eu voltar pra esquentar aqui. Eu vou fazer uma picareta pra mim. Quer dizer, um machado. O machado já tá pra quebrar aqui, ó. Vai que eu tenho que enfrentar algum tubarão lá daí. Aqui, ó. Um, dois, três. Um, dois. Deixa eu guardar esse machadinho aqui em reserva. Pera, eu tô achando que eu já peguei todos. Deixa eu pegar aqui no baú. Ah, aí, pronto. Terminamos a missão do moedor. Pegamos uma faquinha, melhor experiência e uma moeda de ouro. Legal. Bom, vou levar essa faquinha aqui, ó. Tchau, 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 tchau. Já é pra minha defesa também, né? Eu vou guardar esse moedor por causa que ele ocupa muito espaço. Aqui, olha. A última missão que falta a gente fazer, além dessa daqui, é a de mais ferro. Nós precisamos pegar 5 pedaços rochosos de ferro. Que para fazer isso, é só pegar o minério de ferro ou aquele ferro bruto e colocar na mesa de trituração. Aqui tá a marreta que eu acho que vai utilizar, não lembro agora. Aqui tá o ferro. Ah, não. Eu deixei esse negócio aqui perto de casa, aqui, ó. Aqui. Tritura. 1, 2, 3, 4... 5! Tá dando tudo tão certo! Mano, já temos vários ferros aqui, caso necessário. E agora, a última missão antes do helicóptero que falta é a do baú do tesouro. Vamos ver se nesse tempo todo que a gente fez tantas coisas aqui na nossa jangada, a gente conseguiu mais baús dos tesouros. Por favor, que seja a resposta sim. Vamos ver e... eita, não! Ah, não, é no outro coador, foi mal. Foi! 36! Mano, fizemos a missão! Que alegria! Vamos abrir esse tesouro aqui. Mano do céu! 7 esmeralda, 14 ferro, 9 barras de ouro e 6 diamantes. Quanta coisa! Deixa eu levar para o nosso baú de minérios aqui, né? E agora vamos começar a fazer o nosso helicóptero para fugir daqui. Bom, a gente concluiu 99% das nossas missões. Só falta uma, a do helicóptero. Bom, vamos ver o que falta aqui tanto. Primeiro, vamos atrás de uma parafusadeira que vai usar um bloco de redstone, um botão e 5 ferros. 5 ferros, um botão. Bom, faz tempo que eu não faço isso, mas vou pegar nossa areia, quebrar com a marreta para virar pó. E esse pó a gente vai peneirar. Porque peneirando pó, como vocês podem ver, a gente consegue redstone. E essa é a melhor forma de se conseguir esse item. Porque a gente já tem a melhor peneira. E pó é o item que dá mais chances de conseguir isso. Pronto, falta pouquíssimo. Vamos torcer para que dê certo agora. Só mais uma. Só mais uma. Eita, não veio. Bom, tá tudo bem. Vamos dormir e a gente tenta mais amanhã. A parte boa é que esse processo nos dá pólvora. Então dá para fazer as muniçãozinhas aqui da espingardinha por precaução, caso precise para alguma coisa. Deixa eu ver como faz essa marreta aqui, 2 diamantes e 1 graveto. Eu vou fazer uma marreta um pouquinho mais forte, porque a nossa marreta vai quebrar agora. Aqui, ó, pronto. Diamante aqui, pronto. Temos uma marreta reserva. Agora só vamos pegar mais areia para fazer os pós. Eu tenho areia em algum desses daqui? Aqui, areia. Prontinho, o cacete de diamante é muito mais rápido. Olha isso, tem nem comparação. Agora, mano, se não vier um pó de redstone nessas 30, eu não sei o que vai fazer da minha vida, mas com certeza vai vir já. Aí, ó, pronto. Agora a gente faz um bloquinho de redstone. Olha, eu peguei um ferro a mais, mas de qualquer forma, furadeira está pronta. Boa, vamos deixar ela aqui por enquanto. O próximo passo é a gente fazer... deixa eu escolher aqui. Deixa eu fazer a bateria, que eu já sou acostumado a fazer ela. Um concreto preto, 2 plásticos, 2 lápis azul e 2 redstones. Deixa eu pegar mais pó aqui então, né, para fazer redstone. Uma.
E duas. Tá bom. Pegamos uma lula aqui, transforma em bolsa de tinta, que faz um corante preto. O outro eu vou guardar aqui por enquanto. Aqui. Mais um aqui. Prontinho, concreto tá feito. Vou deixar o resto aqui para caso a gente necessite para outra coisa. E agora temos a bateria. Boa. As placas de ferro a gente tem por causa que da outra vez elas duplicaram. Não sei se vocês lembram. Agora o cobre vai ser 8. Vou precisar de 32 cobres brutos. Tem algum já? Ah, não. Mas na real, agora é bem fácil conseguir cobre bruto. Cadê o tubarão? Ó, tubarão não vai mais encher o saco da gente. A gente consegue respirar infinitamente e a gente pode minerar os cobres à vontade agora. Olha, achei mais aqui. É, acho que por agora a gente vai ter que esperar o oceano pegar mais. Mas já podemos colocar na nossa forja para virar cobre. Vou ter que fazer mais carvão, aparentemente eu tô sem. Prontinho, fiz vários carvões com toda a madeira que a gente tinha. Agora é só esquentar os cobres. Conforme vai esquentando esse, a gente vai colocando esse, por aí vai. A gente vai precisar de 32 cobres, que é praticamente meio pack. Mas enquanto o cobre esquenta, a gente não tem muito o que fazer fora esperar. Então vamos fazendo outros itens, como por exemplo, as placas de ouro. Eu preciso pegar um molde de placa no fundidor de metal e colocar ouro. Eu acho que é aqui, olha. Molde de placa. Deixa eu ver se vai funcionar. Coloca aqui. Tem que pegar um pouquinho de carvão também, né? Tá esquentando. E ouro. Coloquei 21. Ó, vamos fazer um pouquinho mais também de ouro aqui para caber todos os ouros que precisa. Pronto. 53 ouros. Aqui tem 4. Fiz as contas aqui. Faltam 7 barras de ouro. Falta apenas uma pepita. A gente pescar uma pepitinha de ouro, a gente vai ter a quantidade certa. Bom, acho que essa parte é só esperar mesmo. Vai dar tudo certo. Ó, já temos 16 placas de ouro aqui. O cobre esquentando a todo vapor. Tá fluindo, tá fluindo. Aí, ó, pepita de ouro. Tá, essa parte aqui, então, já posso considerar concluída, né? Ó, e nasceu mais tubarões. Eu vou tentar deduzir que, tipo assim, já que nasceu tubarão, também já nasceu os cobres, né, pra gente minerar. Vou comer essa super comida aqui, olha, porque ela deixa a gente sem fome por um tempinho. E eu toda hora tô ficando com fome. Tá aí, pronto, mais cobre aqui. Boa, aqui, ó. Cobre. Ó, tem mais um aqui, ó. É, dessa vez só tinha 3 cobres lá no oceano, mas já tá fluindo nas coisas. Ó, temos 36 aqui, ó, placa de ouro. Tá fazendo aqui. Bom, então fora o cobre que a gente tem que esperar pra fazer isso daqui. A placa de ouro que já tá sendo feita, sobra 4 itens. Esses 3 que são painéis do helicóptero e os cabos elétricos. Pra fazer cabo elétrico, eu vou precisar de 2 tesouras, 5 linhas e 1 pó de redstone. Tá, deixa eu começar esquentando esses ferros aqui já, então. Deixa eu fazer 2 tesouras, que eu queria testar uma coisa. Dá pra juntar tesoura aqui? Ah, não dá. Parte boa é que as linhas já foram, agora eu só vou ter que pegar mais 5 redstones. Mas aí eu vou ter que ter sorte, né? Porque tem pouquíssimo pó aqui. Ó, uma já veio. Nossa, 3? 4? Por uma que não veio. Por uma. Mano, só uma. Uma veio, né? Aê, boa. 1, 2, 3, 4, 5. Tesoura aqui, tesoura aqui. Tesoura aqui, tesoura aqui. Eita, quebrou a bancada, gente. Eu acho que eu tenho mais uma última reserva aqui. Pronto, aqui, ó. Ela não é daquelas boas que dá pra juntar item, mas já serve. E a conta vai dar certinho. Tcharam! 5 cabos elétricos. Vou guardar eles aqui mesmo, por enquanto. A essa altura, os cobres já estão prontos. Acertei. Mas eu vou ter que buscar mais ainda. Ó, já nasceu mais ali. Nossa, agora nasceu bastante. Ou não, era só 3 de novo. Mas as placas de ouro já foram também. A cada segundo que passa, a gente está mais perto do nosso helicóptero. Agora falta apenas esperar os cobres esquentar e fazer esses 3 aqui. Vamos ver como que faz eles. Eu faço na bancada de instrumentação. Tá, eu tenho ela aqui no local, só tem que achar. Prontinho, vamos colocar ela aqui por enquanto. E a gente precisa fazer o Airspeed Indicator, o indicador de altitude e o de temperatura do motor. Então, verde, vermelho, amarelo, branco e preto e ferro. Verde, vermelho, amarelo, preto, branco e ferro. Aqui, ó, Airspeed Indicator. Ah, é 2 brancos e 3 pretos. Tá bom, calma aí. Pronto. O indicador da velocidade do ar já está pronto. Esse é ferro, branco, preto, azul, azul, azul e 3 vezes cacau. Esse cacau a gente conseguiu agora há pouco. Não, pera, eu acho que daquele bowl lá de cima. Ó, 2 aqui. Pois é, o terceiro eu acho que a gente jogou fora, mas é só me peneirar mais pó. E também vamos precisar de corante azul claro, que vai fazer com lápis lazuli e branco. Ah, fácil. São quantos? 3. Só falta uma semente de cacau, então, pra fazer o corante marrom, daí a gente vai ter tudo. Bom, bora peneirar mais areia, então. Vai, vamos fazer mais pó pra peneirar. E foi 4 sementes de cacau. Pera aí. Altitude indicator. Foi!
Agora, a última coisa mesmo que falta a gente fazer, além desse daqui, né, que vai ser daqui a pouco, é esse. Tá, amarelo, dois verde, três preto, dois branco. É, um amarelo, três preto, dois brancos, um ferro. E agora só vai faltar um verde. Como a gente pode conseguir o verde? A gente tem! Mano, esse foi... A gente pegou só 4 corais durante toda a nossa jornada. E foi sem querer. E especificamente o verde a gente tinha. Que coincidência. Aqui, ó. Corante verde. É o destino. Mano do céu. É o destino. E por último, mas não menos importante, a temperatura do motor. Agora, vou botar minha roupinha aqui. Pega a espingardinha. E a gente só precisa pegar bastante fio de cobre agora. Então, sempre que nascer, a gente vai pegando para esquentar. Só isso. Aliás, deixa eu tentar achar aquelas placas de ferro que duplicou. Apesar de ser fácil fazer mais, se precisar, né? Mas... 5? Vai faltar. Como que faz? Eu pego bloco de ferro e coloco no negócio. Tá, beleza. Bloquinho de ferro. Põe ele aqui. A marreta eu deixei aqui, né? É. Prontinho, 10 plaquinhas. Agora só os cobre mesmo. Bom, temos aqui 30 cobres, 10 plaquinhas de metal. E agora temos 32. Tá começando um tornado ali que é bem perigoso agora. Mas é só a gente ficar em casa em segurança, torcer para que o pior não aconteça. E amanhã a gente já vai poder ir embora. Mano, peraí, esse tornado tá mais forte do que deveria. Rápido, rápido, faz aqui, rápido. Ah não, mano. Porque logo agora, conseguimos! Mano, calma. Não, não. Por que isso tá acontecendo? Mano, logo agora, a gente precisa sair daqui. A gente precisa sair daqui. A última vez eu quase não sobrevivi ao tornado. Será que agora vai dar tudo certo? Tá, já tá amanhecendo. O tornado tá indo embora. Eu acho que vai dar tudo certo. Tá ventando muito, mas eu já consigo ver um arco-íris daquele lado. É, vai dar tudo certo. Vai dar tudo certo. Tem que dar tudo certo. Por favor, passa a chuva. Só quero ir embora. Quero voltar pra casa, ver meus amigos. O arco-íris já nasceu. Falta pouco. Desse lado o céu já tá limpo. Só daquele ali que não ainda. Bom... De qualquer forma, esta aqui é a nossa jangada, a nossa casa, o local que nos forneceu a oportunidade de continuar vivos. Não importa a dificuldade, o problema ou a situação, a gente em nenhum momento desistiu. E foi graças a essa nossa perseverança, com essa simples jangada, que hoje a gente vai ter a oportunidade de voltar para casa. É um orgulho saber que isso tudo deu certo. É um orgulho saber que eu vou poder voltar para os meus amigos. Bom, já tá, ainda tá ventando, mas já tá fraco. Não mostro no vídeo, vai ser muito pai se mostrar. Tá, mas espera um pouco. Eu tô um pouco inseguro pensando aqui agora se o helicóptero pode bater aqui na nossa jangada e tudo mais. Tanto que eu até dormi e fiz uma área pra gente sair. A parte boa é que, no pior dos casos do universo, caso alguém venha cair no mar, se a pessoa achar essa jangada, ela vai sobreviver. Mas bom, pra nós, já deu. Esse é o nosso momento, a nossa liberdade. O momento que a gente finalmente vai voltar pra casa. Então, vamos embora. Por favor, liga. Ligou? Tamo saindo. Deu certo. Mano do céu. A gente vai embora. A gente vai pra casa. Nós vencemos. É isso. Meu Deus do céu.